until I got it. I won't give up till I'm on top. Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. Fala galera, tudo bem com vocês, meus amigos, hein? Então, vamos fazer aqui nosso querido Rumo Estrelato, Back on Fire, como vocês viram aí no começo do vídeo. Eu estou agora no Corinthians, galera, tá? Já tô perto de terminar essa série. Então, como eu torço para o Corinthians, eu quero encerrar jogando nesse clube, tá? Já vi que vai ser uma barca danada, porque os jogadores aqui, meus amigos, os melhorzinhos já foram mandados embora. E vai ser barca, mano. Mas é isso aí. Felizmente aí consegui o melhor do mundo, né? Ganhei o prêmio de melhor do mundo aí, demorou. Mas chegou, né? Prêmio do melhor do mundo, melhor da Europa. Então já dá pra encerrar essa série de um estrelato com estilo, né, galera? E tem uma novidade aqui nessa gameplay, tá? É o seguinte, eu estou usando já aqui os novos telões, tá bom? Quem já viu os antigos, que tinha lá os jogadores, né? Agora o telão é apenas o símbolo do clube, tá muito show aí. Logo mais vai estar disponível para vocês, tá? Vai ser nessa atualização ainda, a 4.0. Então assim que o editor, né, o Mano Metal, soltar no link, eu vou avisar vocês, beleza? Mas é isso aí, chega de delongas, vamos para a partida. Vamos que vamos, Copa do Brasil, começo da Copa do Brasil, né? Contra o Ceará aí. Vambora. E começa a partida, rolou o melão. Já tem um maluco Chaves. Ali. Ele vai tentar jogar ali direto no com meio a do face jogador. Diferente da cor do braço, né? Mas isso aí tá sendo. Agora ele já opa! Uma defesa esses bugs aí, galera. O goleirão salvou os companheiros de defesa. Está sendo corrigido aos poucos, tá? Ah, mano. Onde eu tô? Boa. Defesa monstruosa. Meu amigo, que barca eu tô aqui nesse time, viu? Rapaz, foi embora todo mundo. Se a pontaria não é aquelas coisas, pelo menos a vontade de atacar a gente tem. Tá aí Roger Guedes ainda, mas o resto já era. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Se der espaço já era, hein, filho. Bora, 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 bora. Volta. Ah, caraca, mano. Boa. Vai embora, vai embora. Dá. Isso. Foi perfeito, não, mas vambora. Toma, fazer. Chuta. É caixa. Boa, garoto. Olha o telão aí, ó. Boa. Telão do Fortaleza. Os telões, galera, vão estar nos estádios aí de cada clube, tá? Agora, com a vantagem no placar, não só brasileiros como estrangeiros. Boa, primeiro tempo é nosso, hein? Segundo tempo. Apita o juizão, está valendo. Essa formação aqui não vai me favorecer nunca. Levar pra casa. Quero mandar no gol, filho. Solta aí. Falta, juiz, solta. Boa. Opa, meu filho, eu bato falta aqui no Corinthians, hein? Coisa que no Real Madrid tava impossível. Será que daqui vai, mano? Será que sai uma jogada ensaiada daí? Vamos ver. Se tomar esse aí, fica tudo diferente. Pega, goleiro. Nossa, que defesa. Mano. Que defesa de goleiro. O chute eu acho que é pra fora, hein? A defesa foi melhor ainda. Ou na trave. Todo mundo trabalhou muito bem agora. Aqui eu sou batedor de falta, hein? Salvou! Lá na frente, ó. Isso. Ou jogada individual ou não sai gol. Vai que você tá solito. Calma. Se manda. Mandei. Boa bola, velho.
Era por dominar essa bola, mano. Eu pensei que o goleiro ia vir. Era um gol pra... Puxei pro lado errado. Mas tá bom, mano. Vitória pra gente aí, primeiro jogo, né? Tem um jogo de volta. Vamos para o segundo jogo, galera. Jogo de volta aí. E os jogadores já estão ali, é o Química Arena. Agora é em casa, hein? Com esse time do Corinthians aí, não importa, em casa ou fora, dá no mesmo. No gramado verde. Corinthians vai jogar em casa depois de ganhar o primeiro fora. E só precisa de um empate para passar para as quartas de boa. Final. Toma aí, filho. Eu tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? E bola, clareou, mano. Tá certo, tá certo. Ai, no chão dificulta a defesa, hein? A formação que o técnico usa aqui, mano. Ele separa muito os atacantes, tá ligado? Não jogam muito próximo. É um numa ponta, outro na outra. Aí fica difícil de fazer tabela. Fazer gol aqui vai ser embaçado. Falta, falta. Opa! Daí dá pra bater direto. É eu, enfim. Com um golzinho de falta, hein? Mas quem sabe, né? Vai que o goleirão ajuda. É caixa, mano. Quer valer, galera? Muita calma. É caixa, velho. Pega o goleiro. Filho da mãe, mano. Rapaz. Olha lá. O juiz aponta o centro, quer dizer, é, vambora. Corinthians dominou todo o primeiro tempo, mas o placar. Minha chance de fazer gol aqui é de falta, mano. Toda a segunda etapa para fazer diferente. Que bolaça metida ali pela ponta. Tira daí, tira daí. Olha a enfiada de bola atrás. Domina, se não dominar essa bola aí. Acharam o. Aperta, velho. Ah, vá. Jogaram a bola ali na direção. Caralho, mano. Que barca, viu, mano? Opa! Abriram a bola lá no meio-fio e a coisa pode ficar boa. Não! Eita, baixando. Tira daí, velho. Tá jogando o Cássio. É. O Cássio, tá, o Cássio lá, saiu também, será? Agora, é não, cima, não deu uma olhada ainda, velho. Como quase. Opa! Você está... Boa, tem que fazer individual aqui, senão não vai não. Toca, toca, toca. Toca de novo, mano. Por ali tentando vai dar um caô. Ih, rapaz, Mendonça, ninguém segura, não. Opa, mandou, mandou. Nossa, que golaço. Esse aí tava aí corre. É louco. Speed Mendonça. Mas agregado. O erro foi meio, velho. Eu perdi a bola ali e os caras pegaram no contra-ataque. Muda a história de um jogo. Acha, era bola pra ele tentar fazer isso. Aí, fez um golaço. Vou sofrer aqui no Corinthians, velho. Os caras foi tudo embora, mano. Corinthians agora está atrás do placar. Está tudo igual. Tá. Não, não, velho. Boa, devolve. Isso. Pega, goleiro. É caixa, mano. Pega que é caixa. Agora que a coisa vai ficar boa. Caixa, pô. Eles estão na frente de novo. Na melhor do mundo, do pô. É isso, malandro. Boa. Esse gol foi bom. Telão. Show. Que golaço. O cara sabia tudo que estava acontecendo. Onde tava que goleiro, bola. Onde tava é isso aí, ó. Bola, tem que ter essa aproximação, vai. Tem que ter aproximação para fazer esse tipo de jogada aí. É o Antiu, cara. Olha lá. Se não tiver essa aproximação, fica difícil. Lapada, filho. Por isso que eu não posso ficar guardando posição ali. Senão eu vou ficar separado do atacante. Do outro atacante. Mas acabou de passar na frente. Na soma dos placares. Tá lá em cima. Ah, meu Deus do céu. Pelo amor de Deus, velho. O cara vai tocar pra mim, velho. Eu nem pedi a bola. Que Zé Ruela. Coisa pode melhorar. Vamos lá. Volta de primeiro, ó, isso. Cortei. Manda, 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 manda. Caraca, eu dei o corte, né? Mas só pegou o A, velho.
funcionar, porque esse cozinho de cabeça aqui, filho. Responsabilidade do pai, hein? No jogo aéreo. Aí não, né? Pô. Até escanteio na pequena área. Eita, juiz, falta, hein? Foi falta não, foi falta não. Calma aí, filho. Toca o rolo, meu. Se der espaço, meu filho, eu mando, é gol. Caraiba, mano. Quase enganou o goleiro. Acabou. Classificamos, vamos pegar o Santos, hein? Vamos pegar o Santos. É, galera, como eu falei pra vocês, eu vou sofrer um pouco aqui. Porque é muito diferente de como jogava lá no Real, mano. São apenas dois atacantes, né? Ele joga com dois atacantes. Só que separados demais, velho. Eu vou mostrar a formação pra vocês no próximo gameplay. Vocês vão ver como é que é. Mas é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal. Se já é inscrito, compartilha com os amigos. Tamo juntos. Até a próxima. E fui.